Bago moça, comida moça pra mim, não me desfeita, ponto pra mim todo dia. Por fim o Cícia a prevalecer, incrível que não pode ser, um ele sinto nenhum prego, incrível coita, a mim não tô com ele. Que vem se não dança com o cume, não dança com o marciano que tem, coi não tô bom. A lei não me se cambia, não tô bom, a lei não tô bom. Que vai dar pra conselho agora, Abi? Me conselho, não tenho cambio, a lei não. Não tenho pra mim e mais, pra marciano. Ei, Lilo! Aquí está la palabra de Robbie Dos Santos. Así, ¿no? Como esta mira, momento, porque esta brasa su tradonan, su colega, su tradonan, justa, momento, ¿no? Aquí, para así, ¿no? Aprovecha brasa. Como esta mira, sabe que tem máquina de montanha com o nosso 13 pavo? Um braçamento com o Yora, porque conversar com ele, sua tradona, que conversar com ele, assim, né? Já que tá diferente tradona, o Robbie tem. Como esta mira, tanto Homer como ele morrer. Tá braça. Sim, nós também sacamos para fofo já que tem, para sombra. Essa aqui tá é parte de lobby. Pendiente para nosso miracle, nosso porco. Aí, mais palavras. Me tá gravando, Robbie, alô? Já. Já. Aquí está lo que como te mira a través de Telecorsón. Robbie Dos Santos ha su libertad. Entonces, aquí está el momento que la sale. Diferente de personas.